Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje vamos cuidar do bem-estar desses duplicantes aí, né? Coitado, estão todos detonados, todo mundo tá com a saúde abalada aí. Mas antes, não esquece de deixar aquele like já aí no início do vídeo para não esquecer. Ó, nossas plantações estão ok agora. E vamos pro vídeo. Para quem não sabe, tem um grupo do WhatsApp, tá? O pessoal tá conversando bastante lá, tá esclarecendo dúvida, falando besteira também, que ninguém é de ferro, né? Tá aí na descrição do vídeo aí, quem quiser colar lá no grupo do WhatsApp, só abrir o link aí que tá ali, tá liberado. Beleza? E vamos lá, vamos começar fazendo aqui a parte da saúde, vamos tratar desses duplicantes. Mais uma maca. Mais uma maquinha aqui. Fazer uma botica. Uma pia. E um vaso sanitário. Aí, e falta para completar uma mesa, né? A botica não precisava, tá, para fazer a ala médica. Energia. Pode ser daqui mesmo. Vamos ver. Enquanto eles terminar aqui, a gente vê se deu certo a parte da ala médica. Vou fazer uns suplementos, já para deixar aí. Caso alguém quiser vir fazer, vem e faz. Aí, a ala médica tá pronta. Vamos começar a tratar os doentes. Isso aqui não precisa funcionar, tá? A pia também não precisa, só precisa do vaso sanitário e da mesa de jantar. Vamos ver os vitais aqui. Vamos começar de cima para baixo. Gabriel primeiro. Quem é o próximo? Camila. E o próximo? E o Bruno Ferreira. Por enquanto, esses três. Como se tratar? Comida 72 mil calorias. Vamos fazer mais uns dois churrasco. Enquanto tiver carne, né? Vamos fazendo churrasco. E fazer essa plantação aqui. Tá aqui a temperatura. Ah, tá baixando bastante. Já tá menos 24. Já tá. Começou a funcionar de verdade agora. Ô louco, não para de aquecer isso aqui. Vamos fazer aqui a parte do fruto aqui de seda. Vamos começar colocando as lâmpadas, luminária, né? Acho que eu vou fazer só oito, acho que oito dá. Eu uso luminária ou uso lâmpada comum? Acho que eu vou usar a lâmpada comum para ganhar espaço. É. Cadê? Acho que eu vou usar a lâmpada comum assim para ganhar espaço embaixo. Aqui. Aqui. E aqui. Que aí vai pegar até aqui assim, ó. É, acho que eu vou fazer isso mesmo. Vamos tentar resolver de vez esse problema da comida. Como é que tá a temperatura corporal disso aqui? 0,4, beleza. Saiu buscar o outro termolificador também, né? Mas vamos focar aqui primeiro nessa parte aqui.
Já fez os churrascos? Já. Tudo ok. Aqui eu preciso de uma porta. Mecanizada, né? Pode puxar de qualquer lugar isso aqui, que é só para abertura e fechamento. Aqui a temperatura não precisa ser muito baixa, não. A temperatura aqui dentro só precisa estar abaixo de 30. E aqui dentro já está a 32 já. Eu preciso diminuir um pouco essa temperatura. E aqui é fruto da seda. Plantar. Cadê a água? Vou puxar a água aqui de qualquer lugar que esteja mais perto. Pode ser daqui mesmo. Por cima, né? Por baixo não vai dar. Entendi porque que aqueceu lá embaixo. A água começou a acumular. A água começou a acumular, tá vendo? Aqui, ó. Isso aqui não tava acontecendo antes. É sinal que as bombas aqui. Eu preciso fazer um sistema para resfriar isso aqui. Nossa, a horta chegou a 37 graus. O dióxido de carbono aqui está mais frio. Ó, tá vendo? O dióxido de carbono aqui está 1 grau e aqui está 35. Eu vou ter que voltar a resfriar isso aqui. Não vai ter jeito. Senão já já começa a dar problema. Pensei que ia dar, mas não tá. É o problema aqui é a condutividade do dióxido de carbono. Vamos voltar a resfriar isso aqui. A temperatura tá chegando aqui a quanto? Menos 66. Aqui tá tudo ok. Começar a ir atrás desse outro termonulificador. Faltando temperatura aí, tá faltando. Ixi, aqui já tá. Tá dando ruim já. O lugar mais próximo é por aqui mesmo. Vai ser só por baixo, né? Por aqui mesmo. Tem mais trigo das neves aqui. Vou deletar. Dá pra não deletar o termonulificador, né? Quase fiz a besteira do século. Aí aqui essa escada aqui. Pra cá, essa escada pra cá, e aqui a gente uma escada aqui só para eles pular ali e finalizar. Aí acabou o fruto recheado, só tem omelete agora. Ó, o pão apimentado. Construíram ali. Aqui eu preciso fazer pausar, que eu preciso fazer um sistema aqui para resfriar isso aqui. Como é que tá a temperatura aqui, ó? Aqui já baixou para 2 graus. Ah, começou a resfriar agora de verdade. Todo mundo curado já? Vitais.
Daniel tá com 90 ainda, 82, 57 o Yuri. O Yuri vai se tratar, e quem é o próximo? A Nayara. E depois, pra finalizar, o Daniel. Aí, beleza, todo mundo curado agora. Aqui, eu preciso fazer um sistema para resfriar isso aqui. Então a gente vai precisar de um interrompedor. Ah, não posso pôr aqui por causa da porta, né? Vou ter que puxar esse gás para cá, vou ter que puxar esse tubo para cá. Aqui vai um interrompedor. Aqui na parte de cima, o cano de absalito. Eu preciso deixar um espaço para soltar oxigênio aqui dentro. Deixar esse cantinho aqui. Aí aqui vão ser tubos radiadores. Tá certo isso? Certo isso? Porque aqui eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Eu vou ter que puxar pra cá e pra cá. E desconstruir isso aqui. Vou fazer isso aqui logo. Primeira fase. Tubos. Aí. Rápido, rápido. Aqui dentro eu vou ter que jogar. Nossa, 43 graus. Pô, eu tava 32 agora há pouco. Lá embaixo. Aí, agora tá resfriando. Aqui eu vou utilizar uma automação. Vou utilizar a memória alternada aqui. Como eu vou utilizar a memória alternada? Eu vou colocar aqui mais perto da porta. Para ativar de uma maneira mais correta, né? Que vai a temperatura vai vir daqui. Então isso aqui vai aqui. Aí aqui a gente vai pôr dois sensores térmicos. Um aqui e um aqui. Vamos deixar eles construídos. Tá morrendo de fome. Impossível estar morrendo de fome. Pô, olha o tanto de omelete que tem aí. Ah, não liberei o omelete. Disfarce. Caramba, aquele tempo que eu fiquei parado me lascou, né? No episódio passado, deixei lá a câmera parada para eles ir construindo e não vi que a caloria estava baixando. Falta quanto aqui para colher? Ah, não falta muito não. O estresse vai começar a dar uma subidinha pelo visto, né? Memória alternada. Não, meu povo. Aqui não era pra ser tubo, aqui era pra ser adiabático. O que aconteceu aqui?
Você tá dando esse retorno. Ué, tem duas saídas brancas aqui. O que que tá dando esse retorno? Energia. O jogo tá começando a me trollar. Tá baixando a temperatura corporal, pelo menos ali já. Vamos, constrói. Aí, beleza. Agora aqui na memória alternada, o que que fazemos? O que fazemos, né? Na porta de entrada, a gente coloca quando quer que ligue. Então, eu quero que ele ligue quando estiver acima de 30, na porta S. Quando estiver acima de 30, ele vai ligar e vai deixar passar o hidrogênio. E eu quero que ele desligue quando a temperatura estiver abaixo de 25. Tá bom, abaixo de 25. Tá? Aí vai criar esse espaço aí de 5 graus para regular essa temperatura. E no caso, agora. Vamos ver se vai liberar, se liberou direitinho aqui, se está tendo volta. Está tendo retorno aqui porque... Beleza. Acho que se eu colocar... Nossa, hoje eu estou muito enrolado. Vou colocar esse tubo aqui. Colocar uma ponte aqui, o tubo aqui. Acho que assim eu consigo resolver, né? Que aí eu tiro isso aqui daqui. Cadê o tubo de gás? Aí já tá para desconstruir. Vamos ver. Nossa, como eu tô enrolado! Que isso? Acabei de acordar, não estou raciocinando. Aí, agora eu construo de volta o tubo aqui. Só passando em linha reta. Vamos ter que quebrar uns ovos de pacu. Dois ovos de pacu aqui, pacu tropical tenho mais dois, então são dois aqui, o que mais que eu tenho para quebrar? Ovo de mucura, não, ovo de mucura deixa aqui depois talvez eu vá utilizar. Dreco plástico tem mais três, vou quebrar mais dois. E tome omelete. Nossa, aquilo lá me lascou mesmo. Vamos ver se deu certo. Temperatura. Aí. Eu preciso construir isso aqui rápido, né? Pra... a temperatura aqui dentro tá baixando. Por que desativou? Quando a temperatura tiver acima de 30, liga, tá ligado, e desliga quando tiver abaixo de 25. Tá certo. Cheio de oxigênio poluído aqui, né? Por causa das garrafas. O que é que tem aqui que tá? Terra poluída. Ah, esqueci de construir de volta os
As composteiras. Ih, tô perdendo o bônus do banheiro. Nossa, eu tô muito enrolado nesse episódio. Aí, começou a produzir. O problema do fruto recheado é que ele gasta muita pimenta. Mas como eu tô com pimenta de sobra, vou meter bronca, né? Quantos por cento tá isso aqui? 97, 95, 53. Quebrou todos os ovos, quebrou. Vai dar bastante omelete, porque cada ovo de pacu dá 2 omelete. Aí, resfriou aqui. Ó, temperatura. Abaixou muito rápido a temperatura aqui. Já tá abaixo de... Aí, já subiu de novo. Quando for acima de 30 aqui, ele libera de novo o hidrogênio aqui e tá automatizado. Vamos colocar prioridade nova para tirar aquele oxigênio poluído dali. Aqui eu preciso de mais desodorizadores, porque tá começando a juntar muito oxigênio poluído. E para finalizar tudo, eu preciso pôr oxigênio ali dentro para aumentar a massa que tem ali dentro da... Essa massa aqui dentro do, da plantação, para quando resfriar demorar mais tempo resfriado. Não tem problema o oxigênio entrar quente, ele vai resfriar rápido, por causa da temperatura do hidrogênio. Fazer logo esse desodorizador aqui. E mais um aqui. E eu preciso fazer isso aqui. Essa... Nossa, aqui dentro tá lotado de oxigênio poluído. Ah tá, aqui tem um desodorizador. Eu vou construir então aqui só um bloco permeável para esse oxigênio poluído passar pro lado de cá. Prioridade 9 aqui em tudo. Tá vendo? Tem poucas gramas aqui dentro de oxigênio. Vou aumentar essa quantidade de oxigênio, vai durar mais tempo o ar frio aqui dentro. E aqui vai demorar um pouquinho para voltar essa temperatura. Pão apimentado. Dá pra fazer mais um churrasquinho. A parte do vital deles, tá todo mundo sem. Aí, beleza, todo mundo curado. Alguém tá com infecção. Sistema imune, menos 21, menos 22. Como é que tá de germes? Ah, vem daqui, ó. Preciso tirar isso aqui logo aqui da base. Demorei já, na verdade, né? Bloco de rocha ígnea. Eu não tenho, na verdade, onde pôr esse limo. Tá tudo zoado aqui. Quebrar isso aqui, quebrar aqui. Vou começar a mandar esse limo todo pra cá. Depois eu vejo o que eu faço com ele. E... até aqui. Acabar com essa zona aqui, tá muito bagunçado. Tá resfriando aqui? Tá resfriando devagar, mas tá. O fruto da seda pelo menos tá ok. Temperatura corporal. Ih, tá resfriando demais.
E aqui tá quente demais. Tá resfriando demais aqui. Peraí. Vou colocar as plaquinhas de condução térmica então, né? Dissipar melhor esse. Sem encostar no absalito. Assim. Vou resolver isso aqui rapidinho. Tá vendo? Tá esfriando demais. O oxigênio aqui tá 15 graus. É bom que vai dar um tempo bom aí da sala resfriada. Ó, tá subindo a caloria de novo, 74. Temos pão apimentado novamente. Tá começando a regularizar. Porra, que correria, hein? Só falta finalizar essa parte aqui do. Precisa de mais uma churrasqueira, né, pra parar essa zona de... Tirar isso aqui, eu não vou fazer barrotone. Vou fazer só pão apimentado, churrasco e... Só comida top. Churrasqueirinha aqui. Energia. Cabinho aqui. Comete dois quadros aqui em cima para dar aquela decorada. Três quadros, né? Não sabe nem contar. Mais quadros aqui. Só quero que faz logo essa churrasqueira para eu poder. Aqui vai ficar como pão apimentado 9. Churrasco 9. E o fruto grelhado 8, né? Aí já funcionou. Aí funcionou. As placas de condução térmica. Pai, liberou todo aquele frio lá dentro. Dissipou, né? Todo aquele frio lá dentro. Temperatura aqui tá 27, 28. Quando chegar a 30, ele ativa de novo. Ótimo. Quero saber que temperatura que tá chegando aqui o hidrogênio. Menos 65. Beleza, acho que deu tudo certo. Aqui não vai esquentar tão cedo. Temperatura corporal negativa. Isso aqui tá quase negativa, tá baixando. Aí. Então aqui vai ser churrasco, aqui vai ser pão apimentado e aqui vai ser fruto recheado. Contínuo, também 9. Vamos pôr um sisteminha aqui para pegar essa comida. Já demorei para colocar faz tempo. Que correria! Por que eu não posso construir aqui? Por causa do quadro? Por causa do quadro? Essa eu não sabia. Coletorzinho aqui. O cara demora mais para desconstruir do que o outro demora para pintar. Coletor aqui. Um carregador. Pode ser aqui. Trilhos. Pode ser pra cá. Um receptáculo aqui. Outro coletor aqui. E energia pro transporte aqui. Tá cozinhando o churrasquinho. Já já tem fruto.
e com apimentado também logo mais. Acho que tá resolvido. Tem água, muita água. Não tá crescendo aqui por causa da atmosfera. Tem cloro aqui ainda. Preciso tirar esse cloro daqui. Tem que fazer uma bomba aqui só para tirar esse cloro daqui. Mandar para esse reservatório aqui, ó. Eu tinha colocado aquele reservatório ali para fazer isso e acabei não fazendo, né? Colocar a bomba aqui. Tubulação. Vai precisar de tudo mesmo. Tá certo isso? Eu não vou pegar só o cloro, né? Eu vou misturar tudo. Tem que colocar o sisteminha aqui. Um, dois, três. Aqui eu vou colocar um interrompedor nessa posição aqui. Aqui eu vou cancelar. Caramba, fiz besteira. Peraí. É assim. Aí. Isso aqui eu tiro. E aqui eu ligo aqui. Vai jogar lá pra baixo, seja lá o que for. Isso aqui eu já deveria ter trocado faz tempo, né? Esse bloco aqui, a diabática aqui, não tá fazendo sentido nenhum. Preciso deixar esse gás passar aqui. Tá me atrapalhando. Tem o que aqui dentro? Oxigênio poluído. Tá, então antes de liberar. Tem desodorizador aqui. Mas aqui em cima não tem, né? Vou colocar um aqui. E aí eu posso liberar aquela parte lá. Aí, tá crescendo a pimenta aqui dentro. Pimenta, ó, o fruto. Aqui dentro a temperatura tá baixando. Ok. Tá até saindo um pouquinho da temperatura. E aqui continua subindo a temperatura. Nossa, mas tá muito difícil. Só falta energia. Esse cabo aqui tá com quanto? 240 da bomba. Dá pra pôr mais uma bomba nele. Faltou. Automação, né? Sensor de gás. Sensor de elemento no tubo. O que está acontecendo aqui que está? Isso não acontecia antes. Só coisa errada. Beleza, acho que agora vai, né? Aí, 18 graus, diminuindo. Boa. Porra.
Estabilizou aqui dentro. Diminuindo rápido. 14. E aqui na ponta, tá quanto? Ixi, tá 30 graus lá na ponta. Vai demorar um pouco. E aqui dentro? É, subiu muito a temperatura aqui dentro do meu. Hidrogênio. A temperatura que ele tá descendo tá boa. Tá muito boa, inclusive. Menos 67. Deu cano bloqueado aqui, né? Tem que pôr uma ponte aqui, então. Mas eu estou extremamente enrolado hoje. Vem construir essa ponte aqui para eu ter certeza que deu tudo certo, por favor. Já já meus dracos começam a morrer de fome. Esse hidrogênio vai começar a escapar aqui, né? Preciso desligar isso aqui também, nossa. Preciso trazer um pouco de oxigênio para cá por tubulação. Eu tenho oxigênio de sobra. Certo? Por favor, né? Porra, até que enfim. Construiu ali o desodorizador? Construiu, agora eu já posso abrir aqui essa parte. Tirar um pouco dessa pressão aqui. Começou a rolar uns frutos recheados já? Ainda não. Churrasco, pão apimentado. Tá quantos por cento aqui? Você tem, isso aqui cresce muito rápido. 6 ciclos já rola um. Cada 6 ciclos sai um fruto da seda. Um fruto apimentado. Eu não tô conseguindo mais explorar porque eu tô tendo que resolver esses probleminhas. Pelo menos a energia tá tranquilo, né? Nem tanto, né? Uma torrada no gás natural agora. Preciso pegar petróleo logo. Demorando demais já. Eu tenho que mudar. Eu já sei que eu tô fazendo errado. É isso aqui o erro. É a saída do. Essa saída aqui tá errada. Eu tenho que mandar essa saída aqui pra cá. Ó. Eu não posso fazer. O que passa aqui pelos frutos da seda, tá errado isso. Essa saída aqui, tem que pôr uma ponte aqui, uma ponte aqui. Vacilo, nossa, quanto vacilo um atrás do outro. Vai uma ponte aqui, uma ponte aqui. E tubos pra cá. Eu tô fazendo com que tire temperatura quente daqui e leve pra cá. Olha a burrice. E aí nunca vai dar certo, né? É melhor que não passe gás aqui do que passe gás quente. Ninguém quer trabalhar mais. Tá virando uma zona essa base. Saiu o fruto recheado. Aí, vamos ver se agora vai. Quanto por cento tá isso aqui? 67. Aí, agora aqui tá indo pra lá. Isso, tá indo pra lá frio.
E aí quando resfria aqui, continua lá. Aí agora não mando mais esse hidrogênio a 22 graus para cá. Isso vai manter aqui a temperatura mais tempo aqui. Pô, mas quanta burrice uma atrás da outra nesse episódio, meu. Tá tudo certo. Só não tá resfriando aqui, né? Por que que não. Ah, tá. Quando chegar essa temperatura aqui, ele libera. Aí, acho que agora. Vai começar a entupir o cano. E quando entupir, ele continua mandando para baixo, não é isso? É isso. É. Acho que assim resolve. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Bom. E com esse acho, eu finalizo esse episódio. Ó, a temperatura continua subindo. Tenho certeza que é essas plantas do frio aqui. Eu vou ter que mexer nisso aqui. Elas não poderiam estar encostadas aqui na parte de cima. Ai, caramba, viu? Bom. Aqui já começou a entrar oxigênio de novo. Beleza, estão comendo. Ok. Tenho mais 4 ovos de Dreco. De fome eu tenho certeza que não morre, porque eu tenho bastante comida aí espalhada por aí. Tem mais ovo de pacu ali. E é isso aí. No próximo a gente vê o que a gente faz, porque a base tá. A gente tá ficando parado no mesmo lugar e não tá fazendo nada, tá só resolvendo pendências. Beleza? Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!